Oi, pessoal, acabei de fazer aqui o acabamento na vara mágica. Entendeu? Eu usei tinta artesanato, né? Os dois cristais na ponta, né? Que é o local onde você vai colocar a mão, né? No geral ficou bem legalzinho, né? Ficou bem. Dois cristais, né? Usei dois cristais de ponta, massa epóxi, um fio de cobre e um galho, né? Pra fazer a vara e tinta de artesanato.